O agronosso hoje veio aqui na propriedade do José André, conhecido como Juninho. Sei que você quer fazer marketing digital, faz musculação, tem 27 anos. O que mais, Juninho? O que você tem para falar para nós? O que você planta aqui na sua propriedade? Qual foi a ideia que teve de você ser um agricultor? Sei que você veio de São Bento do Una, né? E aí? É, a história é... Na verdade, para eu vir para aqui, quando eu vim para cá, eu tinha... Meu pai falou assim para mim, né? Como hoje, ó, você vai lá, quando você tiver dinheiro para comprar uma vaca, você vem. Depois eu via. Ah, essa é... Essa é a origem da história que aqui nós. Porra, aqui em São Paulo, aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, você veio do lado para cá. Pra duas vacas só que eu acabei gostando, sabe? Acabei gostando, eu liguei pra pai e falei assim, pai, eu não vou comprar não, vou ficar pela aqui. Faz tempo isso, Juninho? Você veio pra cá? Faz 12 anos. 12 anos já? E sempre aqui nessa região de Mogi? Sempre aqui. Boca da Branca. Fiz trabalho em empresa. Sempre gostou aqui da vida no campo, né? É, sempre gostei. É. Aqui hortelã, vizinho aqui, que aqui é de ameia, né, que é arrendado. Ah, é arrendado então, a meia. O dono daqui pediu pra nós encher de hortelã, uma verdura que leva o Ceasa, que leva muito, né. Então, nós temos hortelã aqui, um hortelã. E eu vi ali atrás, Juninho, que o sisteminha, você faz o quê? Você faz uma cova e planta ela? Não, é não, é... Nós pega ela e planta mesmo, por causa da força, né. Ah, e, tá. Fica esse buraquinho. Por aqui. É. Ah, entendi. Vai demorar pra plantar. Vai demorar? É uma abertura demorada pra plantar. Por quê? Eu cebola planta. Pitch canteiro, não tinha saído. Planta sim. Planta sim? Não planta sim. Caramba. É demorado. E você tem alguma muda aí dela? Tem. Tem muda aqui em cima. Aqui. Ah, tem muda ali em cima. Então depois o Juninho vai pegar e vai mostrar mais ou menos pra nós como ele vai pra plantar. Tem uns canteiros ali que eu vi que tá plantado mesmo. E a gente vai mostrar um pouquinho aqui dessa tarde de trabalho dele aqui. Que eu vejo que é trabalhoso. Tirando tiririca aqui. Tem que meter marcha, sabe? Tá certo, Juninho. Depois você vê isso aqui, ó. Trabalha duas vezes depois, sabia? Olha. Se não fazer isso aqui, depois você vai trabalhar duas vezes. Porque isso aqui vai ficar fundo, vai nascer. Já vem lá do fundo, ó. Tem que cavar ela. Oi, eu tenho que trabalhar agora. Depois de trabalhar menos. Porra, né? Ó, muito bom. Aí fica a dica aí pra todo mundo. Vamos acompanhar ele aqui. Pessoal, hoje nós conhecemos um pouco aqui do agricultor Juninho, Juninho do Bronx, que eu vou chamar ele agora, a partir de hoje vai ser Juninho do Bronx, é nóis. Juninho, valeu por ter recebido nós aqui na sua roça aqui e por ter batido esse papo legal com nós. Nada, valeu. Eu te agradeço mostrar aqui no dia a dia. Eu gosto do seu canal, assisto bastante, sempre que ele posta um videozinho lá eu dou uma assistida. Não vou falar que assista até o final, mas eu vejo ali um pouquinho do conteúdo dele e acho bacana, acho que precisa de gente assim, por aí, por aqui, por um monte de lugar nesse Brasilzão, velho, nossa, hein? É isso mesmo. Juninho. Eu também só tenho só agradecer e agradecer a vocês também, estão vendo aí. Então é isso aí, é meu dia a dia, estamos na luta para vencer aí e é marcha. Marcha! Vamos trabalhar. Valeu! Valeu.